Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Matheus Vlogs. 2000 anos depois. E está começando mais um vídeo para o canal. O vídeo de hoje é ensinando como baixar efeitos sonoros, beleza? O efeito sonoro que eu digo é esse aqui, ó, TV fora do ar. E entre outros efeitos. Então já vai deixando aquele like, se inscrevendo no canal, compartilhando para amigos nas redes sociais que divulga muito, vai ter muita visualização dos vídeos e a turma, para ver se a turma gosta, né? Então vamos lá para o vídeo. Então galera, estou aqui para mostrar como é que se baixa os efeitos sonoros. Então, se vocês querem mesmo baixar esses efeitos sonoros, eu vou ensinar passo a passo, beleza? A primeira coisa que você precisa ter é o Google, né? Que todo mundo tem aí no seu celular. Aí você entra nele, vai entrar aqui, ó, youtube.com. Aí eu vou deixar o link do efeito sonoro aí na descrição do vídeo. Aí vocês vão clicar lá. Aqui, ó. Esse aqui, efeito sonoro. Quando você clicar, mano, aí você vai vir aqui, ó. Você para o vídeo. Deixa eu começar aqui. Para o vídeo aqui e vem aqui, ó. Nessas três barrinhas aqui e bota site para computador. Quando ficar o site para computador, aí vocês vão lá em cima, lá no link. Deixa eu carregar aqui. Vão lá em cima, lá no link e bota aqui, ó. Depois do ponto SS. SS, pronto. Aí dá um enter. Aí vai logar lá na página. Pronto, olha aqui. Só vocês virem aqui, ó, baixar. Eu não vou baixar porque eu já tenho. Mas quando você baixar, vai direto para sua galeria. Aí vai ficar lá. Aí, para você usar, vou sair aqui para poder mostrar para você. Por exemplo, aí eu vou editar esse vídeo aqui, ó. Fala galera do... Aí eu já vou cortando logo aqui, ó. Clico aqui, a tesourinha e a para a esquerda. Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Matheus Vlogs. Aí você dá aqui, ó, mano. Esse aqui, ó. Separar no indicador. Aqui também, ó, separar. Aqui quem fala é o Matheus Vlogs. Aí eu vou, faço assim. Matheus Vlogs. Boto mais ou menos aqui, ó. Venho aqui em camada e mídia. Aí eu venho aqui, ó. Boto mais pra cá.
later. 2000 anos depois. Eu corto um pouquinho aqui, ó. Para a esquerda. Botar mais ou menos aqui. Aí vem. 2000 anos depois. Aí corto aqui, ó. Para a direita do indicador de reprodução. Aí é só você aumentar essa tela aqui, ó. Pronto. Dá um ok. Aí vem aqui, ó. Os logs. 2000 anos depois. Cortar um pouquinho aqui. E está começando mais um vídeo. Pronto, galera. É só vocês terem criatividade para fazer. Minha criatividade é essa daí. Então, é isso aí do vídeo. Se você gostou, já deixa aquele like. Se inscreva no canal. Compartilhe para amigos nas redes sociais, que ajuda muito. E é isso aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo.